Olha, tá aqui. Como você pediu. Não bateram muito? Não. Que bom. Então vamos brindar para que o Rodolfo Moreno morra o mais rápido possível e a Maria Madalena seja minha. Não. Bom. Valeu. José Alfredo! José Alfredo! Filhinho, o que, que aconteceu? O que fizeram com você? Eu fui assaltado. Como assaltaram? Me levaram todo o dinheiro que eu trazia. E era muito? Era. Era o dinheiro que o Marcel me emprestou pela escritura da sapataria. E o dinheiro que vocês me emprestaram. Ah, não, não pode ser, José Alfredo. Ai, nossa, meu filho querido. Não, é sério. Era o dinheiro para o meu pai. Para cuidar da doença do meu pai. Calma, filho. Calma, filho. Olha, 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 filhinho. Olha, eu estou com o dinheiro que juntamos da rifa das botas. Dá para alguma coisa, filho. O importante é ir ao médico para ele ver o que fizeram com você, meu filho. Não, dona Célia, não precisa. Obrigado. Muito obrigado. Oh, meu filhinho lindo.